dá muito mais peso, né? Manter o bumbo conduzindo no tribal. Então o que você vai fazer? Pensa num tribal bem basicão, ó. Um, E, dois, E, I, três, I, E, quatro, E. E, dois, E, I, três, I, E, quatro, E. Ele vai vir junto com o meu surdo o tempo todo, ó. Ó, vou pôr aqui, ó. Um, E, dois, E, três, E, quatro, E. Um, E, dois, E, três, E, quatro, E. Um, E, dois, E, I, três, I, E, quatro, E. Um, E, dois, E. O legal disso é que você pode criar, ó. E ó, e o bumbo tá mantendo. É show de bola.